A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar o programa Café Literário, Café Literário. produção e apresentação Enrique Henrique Fernandes. Sei que estás aqui bem perto, contando uma a uma as pancadas do meu coração. Quero negar-te às vezes, quando não sinto a tua face. Espreitando através do silêncio, mas não posso. Tua presença é múltipla e incessante como o tempo. Quero negar-te ainda, quando não consigo apalpar o silêncio, apanhar entre os dedos ou na concha da mão as malhas do destino, e de novo não posso. Tua presença é como um cântico na noite: flui e funde. Sei que estás aqui, contando uma a uma as pancadas do meu coração, e espero, sem saber se um dia romperás a névoa do mistério para mostrar-me a tua face. Amigo ouvinte, este belo poema é do escritor, espírita, filósofo, brasileiro José Herculano Pires. Está publicado em sua obra, chamada Argila, como também aparece numa obra que foi escrita por Humberto Mariotti e Clóvis Ramos, a obra que se intitula Herculano Pires, filósofo e poeta. A propósito, nesta obra, os seus autores comentam que refugiar-se em Deus é a única solução. Para o espírito que sofre, desvairado, entregue ao tumulto do mundo, a doida correnteza humana. Mas o que quero destacar, querido ouvinte, é um fato literário significativo, porque nós encontramos esta oração, que se chama Colóquio, numa obra publicada no ano de 2018 pela editora Vozes. A obra se chama As Orações da Humanidade. Das tradições religiosas do mundo inteiro. Os seus autores são os professores Faustino Teixeira e Volney Berkenbrock. Na verdade, são os organizadores desse livro. E é sobre esta obra que nós vamos fazer alguns comentários no sentido de apresentá-la para você amigo ouvinte destacando o seu valor a sua contribuição para o estudo das religiões das tradições religiosas na verdade e naquilo que se refere ao diálogo inter religioso o conhecido professor Faustino Teixeira leciona no programa de pós-graduação em ciências da religião na Universidade Federal de Juiz de Fora, em Minas Gerais, e tem concentrado os seus estudos, suas pesquisas em teologia das religiões, diálogo interreligioso, mística comparada das religiões. É autor de inúmeras obras. Uma delas que quero também aqui destacar se chama Ecumenismo e Diálogo Interreligioso: A Arte do Possível. Que ele escreveu juntamente com Zwinglio Mota Dias, da editora Santuário. O professor Volney é pesquisador das religiões afro-brasileiras, com enfoque especial na experiência religiosa do Candomblé. Também é professor. Do Departamento de Ciência da Religião da UFJF e membro do Instituto Teológico Franciscano de Petrópolis, aqui no Rio de Janeiro. Também autor de livros e de capítulos de livros e artigos. O livro é, na verdade, um convite como os seus organizadores definem aqui na introdução um convite aos leitores. Para um esforço de ampliação da mente e da sensibilidade, dispor-se à experiência da oração. Este é o convite. A obra, amigo ouvinte, está muito bem organizada. Um aspecto que me chama a atenção nesse livro é o respeito pelas várias tradições religiosas. Nós vamos encontrar, por exemplo, inúmeras orações. Do contexto religioso do budismo, do cristianismo, do hinduísmo, do espiritismo, do islã, do judaísmo, santo daime, taoísmo e umbanda. Isso particularmente chamou a minha atenção, porque é muito comum nós encontrarmos livros que tratam da oração, da prece, com um enfoque muito Particular, o que sem dúvida tem o seu valor, a sua importância, mas a obra marca uma diferença pelo seu caráter mais universal, porque o seu conteúdo diz respeito a várias tradições religiosas. E é claro, como eles comentam, que a obra não consegue expor todas as orações das tradições religiosas representadas e também, por outro lado, não consegue. Esgotar o rico manancial de tradições religiosas da humanidade. Mas a obra considera essas várias tradições religiosas. São preces belíssimas, todas elas expressando o contexto religioso, a tradição religiosa onde elas foram proferidas. Gestadas. E como é importante, no momento que estamos vivendo, de tanta falta de esperança, negativismo, um livro que se propõe a falar da oração. Como eles comentam, a oração é um fenômeno universal. E completam, considerando que neste livro de orações, a atenção voltar-se-á para as preces que compõem. O repertório de singulares tradições religiosas. Mais do que falar das orações, buscou-se deixar que as próprias orações falassem, e com elas, a busca e invocação de Deus, do mistério, ou do fundo de si, do buscado e ansiado. Cada uma das tradições é portadora de uma alteridade irredutível. E que veicula dimensões e facetas únicas e inusitadas do mistério do Deus sempre maior. O professor Aldo Natale Terrim, um conhecido pesquisador na área da fenomenologia da religião e do ritual, numa obra onde ele faz um estudo comparado das religiões, no capítulo referente à oração, ele já começa dizendo que estamos diante. De uma experiência universal. Orar é uma experiência universal. E ele afirma que, além de todas as definições, de todas as tentativas de dizer o que a oração é, queria aqui dizer simplesmente, antes de tudo, que a oração é colocar-se de joelho. É muito importante essa. Expressão, amigo ouvinte. Ele completa afirmando que colocar-se de joelho significa reconhecer a própria impotência, o próprio limite, portanto, ter necessidade de um outro. Ele diz algo que de fato merece a nossa reflexão: a oração nunca é um voltar-se sobre si mesmo, não é um narcisismo disfarçado. Um espelho sobre o qual projetar as próprias insatisfações e decepções. Aí ele volta a expressão: é um colocar-se de joelho, diante ou na frente, e isso indica o momento que melhor qualifica a oração, que se move em direção a criando uma relação. Dialógica com outra pessoa. Trata-se de outra realidade que está além do mundo dos sentidos e que dá a tonalidade exata de cada oração, na medida em que ela postula esse sair do mundo do contingente, do empírico, para abraçar, com um único olhar e no horizonte diferente, o que está além. Com aspas que ele coloca aqui. Amigo ouvinte, a oração é isto. Seja você espírita, católico, budista, umbandista, a oração é um dirigir-se a. Tem sempre uma referência ao outro, o divino, Deus, o absoluto. Ou para alguns, é aquele olhar que contempla. Como diz Aldo Terrim, por trás da oração. Está sempre o conceito do Absoluto, seja no sentido pessoal ou impessoal. Há sempre a referência à transcendência, a essa realidade suprema. Eu diria: é o coração que se abre para essa totalidade. Porque na oração reconhecemos a nossa fragilidade, a nossa impotência, a nossa vulnerabilidade. E de modo simbólico, ajoelhados, rogamos orientação, consolo, proteção, acolhimento, perdão, o que julgarmos como uma necessidade. Estamos apresentando o programa Café Literário. Amigo ouvinte, no programa de hoje estamos apresentando a obra. As orações da humanidade, das tradições religiosas do mundo inteiro, da editora Vozes, o livro apresenta um número grande de orações: 362 orações, um número grande de orações ligadas ao cristianismo, depois um número grande também do islã, depois várias preces do judaísmo, o budismo. Um número significativo também, quatro preces espíritas, duas do Santo Daime, duas do Taoísmo e três orações do contexto religioso da Umbanda. Eu quero dar um destaque aqui, porque muitos dos nossos ouvintes são ligados ao Espiritismo, as quatro orações que, a propósito, foram muito bem selecionadas pelos nossos autores. A primeira, que é a de número 28, aparece nas páginas da obra O Evangelho segundo o Espiritismo. Está lá no último capítulo, quando Allan Kardec publicou um conjunto de preces espíritas e algumas dizem respeito ao ato de submissão e de resignação. A que foi selecionada aparece aí nesse capítulo e diz assim: Elevei meu olhar para ti, ó Eterno. E me senti fortalecido. És a minha força, não me abandones, ó Deus. Estou esmagado sob o peso de minhas iniquidades. Ajuda-me. Tu conheces a fraqueza de minha carne, e não desvias teus olhos de mim. Estou devorado por uma sede ardente. Faze -se brotar a fonte de água viva e me dessedentarei. Que minha boca só se abra para cantar teus louvores. E não para murmurar das aflições de minha vida. Sou fraco, Senhor, mas teu amor me sustentará. Ó oh, Eterno, só Tu és grande, só Tu és o fim e a meta da minha vida. Seja bendito o teu nome quando me feres, pois és o Senhor e eu o servo infiel. Inclinarei minha fronte sem me lamentar, pois só tu és grande, só tu és o alvo. Uma prece linda, anotada por Allan Kardec em O Evangelho segundo o Espiritismo. A outra oração não aparece na obra O Evangelho segundo o Espiritismo. É uma prece mediúnica, ditada pelo Espírito Carita. Esse Espírito tem uma ou duas mensagens na obra O Evangelho segundo o Espiritismo, mas não essa prece. E a prece é muito conhecida no movimento espírita. Prece da caridade. Não vamos ler toda, mas começa assim: Deus, nosso Pai, que sois poder e bondade, dai a força àquele que passa pela provação, dai a luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. E termina afirmando: dai-nos a caridade e a humildade, dai-nos a fé e a razão, dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas. O espelho onde se refletirá vossa doce e divina imagem. Assim seja. A terceira oração é a de número 99, que se chama Colóquio. Foi a que nós lemos no início do programa, escrita por Herculano Pires. Achei assim bem interessante, amigo ouvinte, que os nossos autores tenham encontrado Herculano Pires. Isso. Para mim foi muito significativo, porque particularmente guardo por esse grande escritor e pensador espírita uma admiração muito cara. Então, a prece 99 da obra As Orações da Humanidade se chama Colóquio do Saudoso Professor José Herculano Pires. E a última oração, que é a quarta, é a de número 169, que é uma prece proferida no momento de profunda dor. O amigo ouvinte, que é espírita, provavelmente já leu a obra Paulo e Estevão, um romance histórico escrito por Emmanuel através da mediunidade do nosso querido médium Francisco Cândido Xavier. É a prece dos aflitos. Nós vamos voltar a essa prece daqui a alguns minutos. Finalizando o nosso programa. Mas queremos, nesse momento, voltar ao nosso autor, citado aqui, Aldo Natale Terrin, com quem tenho aprendido muito através dos seus livros. No capítulo já citado, onde ele fala da oração como uma experiência universal, ele encerra o capítulo dizendo algo verdadeiramente importante: A oração é a alma do mundo religioso. Em um elemento fundamental de encontro de todas as religiões. Ele propõe uma reflexão que é a seguinte: as religiões não estão, afinal, tão longe umas das outras como se acredita. Veja, amigo ouvinte, o valor disso. Vamos repetir. Professor Aldo Natali Terrim. as religiões não estão, afinal, tão longe umas das outras como se acredita e geralmente se aceita como coisa óbvia. As religiões têm uma alma comum, uma voz, que apesar de modulações diferentes, expressa os mesmos sentimentos. Dirige-se ao absoluto com invocações totalmente análogas, confessa os pecados em formas quase idênticas, louva o Altíssimo e agradece o Supremo com as mesmas flexões e a mesma vontade de, aspas, reconhecer o Senhor e de se colocar aos seus pés. E ainda o professor Terrim afirma algo mais impactante ainda, eu penso. Ele fala dessa sinceridade na oração. Toda oração, quando é feita de verdade com o coração, amigo ouvinte, ela expressa uma profunda sinceridade. Essa sinceridade, ele diz aqui o professor Terrim, expressa pelas religiões, deveria vencer todas as cercas da divisão e das contestações entre as religiões. Isso é verdadeiramente importante. A oração, então, é essa experiência que pode entrelaçar todos os religiosos. E não há ponto de divergência entre todos os religiosos no momento da oração. É como ainda afirma o nosso autor Aldo Terrim. No ato de rezar, não existe apenas uma convergência genérica de ideais religiosos, mas há uma dinâmica religiosa universal capaz de transformar o mundo. O mundo, do jeito que está configurado, Precisa de muitas orações, mas é claro, orações que vão se desdobrar em ações efetivas, concretas, com vistas à transformação do nosso planeta. Então eu penso que o livro, organizado pelos professores Faustino e Volney, representa esse convite para. Experienciarmos a oração, cada um dentro da sua tradição religiosa, e ao mesmo tempo desenvolver um olhar mais sensível de respeito, de alteridade pela tradição religiosa do outro. E no campo da oração, todos nos encontramos juntos para a construção desse mundo novo. Eu encerro, como havíamos comentado. Lendo A Prece dos Aflitos da obra Paulo e Estevão. E para que o amigo ouvinte saiba ou se recorde, o contexto em que esta oração foi proferida. Quando Abigail, a noiva de Saulo de Tarso, está ali com seu irmão, Estevão, já em processo de agonia, ele olha para Abigail. E murmura ainda como um sopro na linguagem de Emmanuel: Vou-me em paz, quisera ouvir-te na prece dos aflitos e agonizantes. E Abigail então se recorda dos últimos momentos do suplício do genitor, no dia inesquecível da separação nos calabouços de Corinto. E afagando com mais carinho a cabeça sangrenta de seu irmão, conchegou o morimbundo ao coração como se fosse uma adorável criança. E tomada de grande sensibilidade, não cantava, mas a oração lhe saía dos lábios como a súplica natural do seu espírito a um pai amoroso que estivesse invisível. E diz então a prece... Senhor Deus, Pai dos que choram, dos tristes, dos oprimidos, Fortaleza dos vencidos, Consolo de toda a dor, Embora a miséria amarga dos prantos de nosso erro, deste mundo de desterro, Clamamos por Vosso amor. Nas aflições do caminho, na noite mais tormentosa, Vossa fronte generosa. É o bem que não secará. Sois em tudo a luz eterna, da alegria e da bonança, nossa porta de esperança que nunca se fechará. Que tudo nos despreza no mundo da iniquidade, quando vem a tempestade sobre as flores da ilusão. Ó oh, Pai, sois a luz divina, o cântico da certeza, vencendo toda a aspereza. Vencendo toda a aflição. No dia da nossa morte, no abandono ou no tormento, trazei-nos o esquecimento da sombra, da dor, do mal, que nos últimos instantes sintamos a luz da vida renovada e redimida na paz ditosa e imortal. Amigo ouvinte, aqui nos despedimos. Agradecendo por sua atenção. Fica então a dica da obra: As Orações da Humanidade, das Tradições Religiosas do Mundo Inteiro, da editora Vozes, para os momentos de oração, de reflexão, de meditação. Como sempre fazemos, segue o WhatsApp do programa para algum contato. O amigo ouvinte já sabe. Que é uma alegria muito grande receber a sua mensagem. 219-8815-1965. Até breve! A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Café Literário. Produção e apresentação, Henrique Fernandes.